meu nome é Paulo, eu sou um dos instrutores aqui da Ocean. A Ocean opera já na Ilha Grande, com a base na Sankai desde 1997, e a gente está aí no mergulho desde 91. O Mr. Dunga é um barco fantástico, que realmente surpreendeu pelo conforto, pelo espaço de equipagem, a escada para subir e cair na água. Muito bacana mesmo. A Ilha Grande consegue atender a todos os níveis de mergulhadores. E uma característica interessante do mergulho na Ilha Grande é que, independente da condição de tempo meteorológica, nós sempre temos um ponto abrigado para fazer o mergulho. Olá, sou Ari Amarante, instrutor pela DJIC e pela PAD, instrutor de fotografia submarina e vídeo. Em termos de fotografia submarina, a Ilha Grande tem uma peculiaridade. Existem vários cenários diferentes. Então, para o fotógrafo submarino, eu acho que é uma boa pedida mergulhar naquela região. Tendo a satisfação de fazer mais uma saída aqui com a operadora Ocean, e realmente ela é muito primorosa nessa parte de segurança. Então, meus amigos, acho que a gente tem que mergulhar, sem dúvida nenhuma, cada vez mais, mas nunca deixar a segurança de lado, e cada um de nós tem que cobrar a segurança da sua operadora para que a gente mergulhe com muita tranquilidade e segurança. Olá, meu nome é Maurício Carvalho. Eu sou instrutor de mergulho e um apaixonado pelos naufrágios do Brasil. Sem dúvida nenhuma, para pessoas como nós, a Baía da Ilha Grande é um dos mais sensacionais pontos de mergulho do Brasil. São 8 embarcações que podem ser visitadas e que podem ter os seus mistérios desvendados.
fazer mergulho noturno, porque a gente pode fazer esse mergulho em qualquer costão, em qualquer ponte de mergulho.